咚咚。Chegamos, Brasil! Hoje o dia promete, gente! Estamos dentro do barco, agora indo para os parques. Olha esse look, gente! Olha que lindo! Ok? Que merda! Meu Deus, gente, eu tô muito emocionada. Muito obrigada, Brasil. Meu Deus do céu. Que lugar lindo. Agora a gente tá no Epcot, aqui é o World Showcase. World Showcase. São 11 países representados aqui, que a gente vai passear em todos. Vai dar um beijo no pato. Oh, beautiful! Filha, mamãe abraçando. Ih, a Valentina com medo, Jesus. Não, Vila, fica aí com os dedos. Oh, sorry, pato. Hi! Pluto, in about 5 minutes, we're gonna go. Aloha, if you wanna walk with me. Alright, so in about 5 minutes. Thanks, thanks. You're gonna go walk with me, okay? Huh? Que merda. Galera, nós vamos no brinquedo agora muito legal. É o Asa Delta. É o primeiro brinquedo que vocês vão na vida. Primeiro. Vamos que vamos. Vamos. Estamos aqui na fila. Nossa hora! Olha! Aí, galera. Começar, Brasil. Opa! Soar to tower. We are ready for takeoff. Let's go.
escolheu. Gente, eu fiquei com muito medo, de verdade. Ai, gente. Você tá chorando? Gente, lindo, lindo, lindo. Gente, é lindo. Muito emocionante. Melhor sensação da minha vida. Nossa, foi muito bom. Gente, eu tô gelada, eu tô muito... Nossa! Gente, nós vamos no brinquedo agora, muito doido. É um carro que voa, corre muito. Todo mundo olhando pra gente. Espero não, hein? Vamos lá. Tô pronta. Mentira, tô nada. Sou mal. Foi todo mundo no outro carrinho, só tá a Cintia aqui na frente, ó. Ai, Jesus Cristo! Espera. Calma, gente. The seatbelt check is around the corner. For your safety, remain seated with your seatbelt fastened in your hands, vehicle at all times. And please supervise children. Eu não entendi o que ele falou. Thank you. La estación de control está a la vuelta de la esquina. Por su seguridad, mantenga sus manos, brazos, pies y piernas dentro del vehículo y cuida a los niños. Ok. Qualquer coisa, eu largo o celular aqui mesmo, gente. E paro de gravar. Não sei nem se pode. Que merda. Bora, Brasil! Oi! Fechar o quê? Ah, tá. É agora, Cintia! Driving technology activated. É agora, gente! Que lindo! Meu Deus! Glória! To see how your vehicle designs. Sim car performance data acquired. Welcome, thank you. Cara, a Valentina tá com muito medo das princesas. Vem, vida, fala aqui pra eles. Medo. Não precisa, minha vida. Elas são princesas que nem a gente. Nós somos rainhas e elas são princesas. Chega! Fala em português ou inglês? I not speak English. You, português ou inglês? Que merda. Não fala, gente. Obrigada. É brasileiro? É brasileiro mesmo? Raiz ou não? Sim ou não? Yes ou não? Ai, Jane. Yeah. Ele não escuta, né, velho? Bye. Tchau, né? Tchau. Ele só fala tchau. Esse aqui é o show do Planet Line. Meu Deus. Gente, eu fico sem palavras pra tudo aqui nesse lugar, pelo amor de Deus. Ale, a gente tá indo agora aonde? O show da Frozen. Let it go. Can't hold it back anymore. Can't tell me from before. Yeah.
Can I see something crazy? Will you marry me? Can I see something even crazier? Yes! Nós fomos numa montanha russa agora muito louca. Uhul! Super animado, gente. Tá, arranca, dando purinho. Vamos! Ai, Deus! Abaixa isso aí pra mim. So if you're stuck in your car and you're waiting for this concert, don't worry, we've got your cover. Vai de cabeça pra baixo? Se eu não conseguir filmar, é porque eu não consegui mesmo. Mas eu tô filmando. Se o celular foi embora também, pode ter ido embora. Senhor Jesus, vai comigo em nome de Jesus. Não consigo nem ter medo, que ela tem tanto que ela tem por mim por ela. Olha lá, ó. Olha lá, full K! Ai! Morri! Depois de ter passado por essa tensão, nós vamos para a emoção. Olha quantas pessoas, Brasil! Gente, foi muito, muito, muito divertido mesmo. Obrigada, linda Priscila. Um beijo. Continua acompanhando tudo aí, tá bom?